woke up with some luck in the buck. I don't give a fuck, someone, someone say. Finally got my friends in the back of my roller. We gon' make it big one day. We gon' make it big, I say. We gon' make it big, just stay in the, stay in the moment. Stay in the moment with me. Your heart got a brand new one since you got lost in November. See it in your eyes when we leave for the night. Way too many heartbreaks still on your mind. Let the flame burn down for a while. Let the flame blur out for a while. Stay in the moment. Stay in the moment. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Tá começando mais um vídeo aqui no canal, tá? No vídeo de hoje, eu trazer pra vocês, minha gente, o nosso almoço de domingo, tá? Que eu combinei aqui com a minha vizinha de frente, gente, pra gente fazer tudo junto, um almoço. Aí eu fiquei de fazer costela, né? Que vocês sabem que já é de lei aqui em casa. E vinagrete, tá? E ela vai trazer um peixe no coco com arroz. E aí a gente, ela vem pra cá, né? Almoçar. Então já vou dar início aqui. Comecei limpando meu fogão. O Carlos tá me ajudando aqui, lavando os pratos, tá, gente? Daqui, né? Que ficou a louça de ontem. E eu vou agora cortar a carne, gente, a costela, vou cortar as verduras, vou cortar tudo direitinho pra já colocar aqui no fogo. Eu mandei o Ítalo buscar a panela da manhã, né, de pressão. Eu preciso comprar uma panela de pressão pra mim, porém eu desci, gente, só estava achando panela de 4 litros e eu queria de 5 agora, sabe? Mas aí, ali na feira, atrás do negócio ali perto do rio, tem uma mulher que ela vende todo tipo de alumínio. Aí eu acho que ela deve ter panela de 5 litros, aí eu vou por lá comprar uma panela pra mim, porque sem panela de pressão é ruim, tá, gente? E também tá pegando direto a da manhã. Não é legal, porque ela faz as coisas dela, né? O almoço dela. Aí eu separei aqui a minha carne já, vou separar as verduras também. Vou cortar já pra colocar no fogo. A hora já tá bem adiantada, sabe? Mas a hora que sair, a gente almoça. Então não sai daí, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo meu, é isso. Bora pro vídeo! Lights out, hearts beating faster in a minute. I'm high on slow dancing with you. Separei aqui, gente, olha só. As verduras, eu vou botar essa cenoura, duas batatinhas, pimentão, cebola, tomate e o coentro, tá? E aqui tá a minha carne, que eu vou limpar ela agora. Deixar tudo certinho pra gente colocar no fogo. One, two, three, keep it going, last forever. All blacked out, then flying with you. I don't care that my mind's gone insane and my heart will burst into flames. No, I don't care about the heartache and pain, just don't. Amores, já lavei aqui, ó, as verduras, tá? Eu não mostrei, mas eu já lavei elas e lavei a carne também. Agora eu vou começar o preparo. There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna, not gonna see me
Cause some people never learn. But they're not gonna, not gonna watch me burn. Cause baby, I got you, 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 you. It's a new beginning. Meus amores, olha só, já tá aqui ó, as verduras, tá? Colocando pra dar uma refogada antes de colocar a carne dentro. Aí já adicionei o colorau também, tá? Deixa eu só dar uma murchadinha aqui, embora só pra largar o sabor mesmo, né? Porque larga a pressão. Nossa, essas verduras, ela se dilui todinha. Pimentão, cebola. Aí eu tô só esperando, solta tão cheiroso. Só dar uma refogadinha pra mim colocar a carne. Just take a look at yourself. Do you really think it's gonna help? If you always fight it. Gente, eu vou colocar dois caldo quinó, porque tem bastante carne, sabe? Aí eu vou colocar dois. É de bacon esse. Eu gosto tanto de costela. Eu vou pegar alguns temperos meus que eu tenho aqui. Olha a bagunça que tá. Eu tenho limão pepper, que eu gosto bastante dele. Eu comprei ontem, tá, gente? Limão pepper. A páprica defumada, ó. Páprica defumada eu também comprei ontem, que a minha tinha acabado. Vou colocar um pouquinho da doce também, da páprica doce. E vou colocar um pouquinho desse aqui, ó. É do Guedes, também, que eu gosto bastante esse temperinho. E agora eu vou dar uma ajeitada aqui, gente, nesses temperos, eu tô desorganizado. Pra já colocar aqui, dar uma mexida e colocar o vinagre. Try to forget how you felt. Just take a look at yourself. Can't even be your own friend. Cause you're way too stuck in your head. How do you think it's gonna end? Nothing that day. Aí, gente, agora eu vou adicionar água, né? Pra, por causa da pressão, tá? Eu vou adicionar uma boa quantidade. Aqui eu vou deixar ela uns 40 minutos, gente. De 30 a 40 minutos, tá? E eu, o coentro eu só vou colocar quando ela já estiver pronta, né? Pra finalizar. Gente, olha só como ficou, tá? Eu coloquei água até cobrir, porque ela vai pra pressão, né? Então vai usar bastante água, pressão. Então acho que essa aqui já é uma quantidade boa. Agora eu vou tampar e esperar aí 30 a 40 minutos. Gente, eu já lavei o alface, tá? Aí eu vou fazer uma salada agora, ó. Tá todo lavadinho, ele tá bem bonito esse alface. Aí vou pegar o tomate, né? Fazer tomate, cebola e saladinha de alface. Meus amores, olha só, gente. Eu vim aqui na casa da minha vizinha, ó. O peixe já tá nos andamentos. Olha ela aqui. Ó, gente, tá vendo? Oi! Olha só, gente. Ela acabou de colocar, ó, o leite de coco e ovos também. Ó, aí tu sobe pra lá, né, Duzé? Não é? Vai subir pra lá, né? O que é que tu acha? Sim. Sem o rosto. Vá. Mas vai aparecer que eu gravei aquela hora. Ah, Jéssica, velho. Isso é invasão, viu? Invasão, é verdade, né? Vou processar. É. Olha, aqui tá usando aqui a minha imagem, hein? Coloco mais? Não, tá bom. Nada muito demais, né? Coco demais, muito demais. É, tudo demais e fresco. Vou tirar, vou fazer pra tirar a capa do vídeo. Opinions to know how you're feeling, to know if you're losing or winning.
left behind or within it. If you're sinking or swimming, existing or living, nothing that they could do, nothing that they could say, nothing that they could do to take all the pain away. Meus amores, olha só o nosso almoço, ó. Aí eu fiz a salada. Costela tá por aqui, ó. E o peixe, minha gente, que foi a Edilza que fez, a minha vizinha, olha só. E tem arroz. Aí eu coloquei a mesa aqui, como vocês viram, ó. A mesa tá assim. E agora a gente vai almoçar. Second hand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on plans? Oi, meus amores, gente, por aqui. É o outro dia, tá bom? Deixa eu falar aqui com vocês. Ontem foi tão bom, gente, nosso almoço. Foi top, top. Teve aquele peixe, teve arroz. Eu fiz uma costela, ficou muito deliciosa aquela costela que eu fiz. O peixe que a minha vizinha fez, aí ficou top. E até eu já esquentei aqui pra almoçar, que sobrou por aqui outro dia. Ontem, depois que a gente almoçou, e a gente fez um drink de maracujá. E a gente tomou, tá? Fiz naquela, até na jarra de vidro que eu tenho aqui. E depois a gente colocou o filme, a gente pode estar compadecida, né? Quem não conhece esse filme, que esse filme é tão antigo, bom, né? E bem antigo mesmo. Aí a gente assistiu e depois eu cochilei. Aí ela foi pra casa e eu espertei, cuidei aqui, a gente jantou, né? E aí eu fui pra cama dormir, acabei apagando por lá mesmo, sabe? Por aqui já é o outro dia. A água da torneira tá quente, quente, pelando, minha gente. Sabe que é pelando? Misericórdia, muito quente mesmo. Tô tentando lavar aqui uns pratos, não tô conseguindo, porque tá muito quente. Então, o que vai acontecer? Eu vou lavar o meu banheiro, aí vou aproveitar que vou lavar o banheiro, vou abrir o chuveiro, e aí a água quente vai sair mais, né, do chuveiro, e aí vai começar a vir água fria, né? Aí vai ser melhor pra gente, né, no caso. Aí eu vou começar a lavar agora o meu banheiro, dar uma limpada nele, bem legal mesmo, e gravar pra vocês, tá certo? Aí eu acho que eu vou colocar o balde aqui. Eu tô desopando o balde, ó, pra encher logo, né? Pra ver se essa água toda quente já vai descendo, né? Eu joguei água sanitária nele. Chega pra ele. Vê aqui, ó. Vai encher. E agora a gente vai fazer uma geral do meu banheiro. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, baby. Meus amores, olha só, gente, já lavei o vaso, tá? Lavei o piso, agora falta lavar dentro do box. Tava gravando reels lá para o Instagram, tá? Aí como a proporção é diferente, não deu para me gravar aqui
Mas, ó, tudo que falta só é aqui, dentro do box. Eu já joguei água sanitária por aqui, ó. Apanhei o lixinho que tinha por aqui. E agora eu vou entregar essas paredes e finalizar aqui, tá? Olha só, mas por aqui já tá tudo limpinho. Ignoro essa calcinha pendurada, mas é isso, olha só. Lavei tudo, lavei a minha pia. Vaso super limpo também. Só é porque eu tô pisando nele, mas depois pra finalizar eu passo o mop. Vou fazer essa parte de dentro agora. For beginners, ain't no witness, it slips through your fingers. I ain't telling no lies, so F all the drama, F the karma, just do what you wanna, promise you, you got time. Leave you and keep looking forward, don't you look backwards and you'll be fine. Come through and say what you need to, don't let them put you down. No, you wanna, she'll never betray ya. She ain't telling no lies. So break the glass ceiling, find your meaning, make truth out of dreaming. Thank you.
meus amores, terminei, finalizei o quarto, tá, gente? Olha só. Aí liguei o ventilador pra secar logo, minha gente, e a... Como é que diz? O chão, né? O chão aqui. Vocês podem falar, reclamar daquela cadeira, ela não fica ali não, tá, gente? Só quando eu vou editar mesmo eu pego ela, mas eu vou deixar ela ali hoje. Olha só. Ficou assim, já é noite por aqui, tá vendo? Tô esperando secar aqui um pouquinho pra mim já desligar esse ventilador ou não, né? Daqui a pouco eu vou tomar um banho e vou deitar um pouco. Mas por aqui já tá tudo ok. Tava precisando muito de uma faxina séria aqui. Eu usei esse produto aqui, gente, ó, que eu comprei aqui no mercado da minha cidade, que é o, ó, Secar Lotus da Tailândia. Menina, é muito cheiroso, viu, gente? O quarto tá bem perfumado com ele. Ele é um concentrado, ó. E eu uso bastante, ele, até na pia, quando eu finalizo de lavar prato ou banheiro, eu coloco ele, porque ele é muito cheiroso. E eu usei o lençol novo, que foi o meu recebido daqui, da dona Célia e da Carla, daquela dona da casa. Primeira vez que eu tô usando ele, eu amei essa cor e tudo mais. E ficou assim. Meus amores, por aqui é o outro dia, tá, gente? Deixa eu acender aqui a luz do meu quarto, tá? Tá bem escuro. Eu acabei, gente, de acordar, né? Eu limpei tudo ontem, a minha casa. Teve aquele almoço, tals. E hoje, gente, eu acabei de receber uma intimação, tá bom? A respeito, ó. Tá aqui, ó. Mandado de intimação. Acabei de receber, gente, essa intimação que é a respeito do divórcio, tá bom? Eu espero muito, muito, gente, que dessa vez dê tudo certo. Essa é a segunda intimação, né? Já está com um ano que eu dei entrada no divórcio, tá? E tava lá. Então, eu fui chamada uma vez. Da vez que eu fui chamada, né? Eles me falaram que não tinham conseguido, né, entrar em contato, como o pai dos meus filhos não tá por aqui, tá lá morar longe, né? Eles não conseguiam entregar uma intimação para ele também comparecer na audiência, né, que seria online, no caso. A minha foi presencial. E ele entraria online, só que eles não conseguiram. E aí ela falou que quando tivesse novas, ia mandar de novo, tal, tal, a justiça tem a obrigação de encontrar, blá, blá, blá. Só que até aí, nada aconteceu, né? Quando foi hoje, eu recebi essa intimação, tá bom? Pra me comparecer no fórum, dia 18 de março, às 9 horas da manhã. Mas na última audiência que teve, ela me garantiu que mesmo com a presença dele, ou sem a presença dele, a juíza, né, ia me conceder o divórcio, né? Ela ia assinar o meu divórcio, mesmo com ele ou sem ele. E a questão da pensão alimentícia, não podia, né? Porque tinha que entrar em contato com ele e tal. Sendo, minha gente, que eu não faço, vocês podem não concordar comigo, tá bom? Muitas pessoas podem não concordar, mas eu não faço questão nenhuma de pensão alimentícia. Eu não ligo cobrando, não ligo falando, não. Aliás, eu não falo, não tenho contato, tá bom? E é como eu falei, até aqui, minha gente, me ajudou o Senhor, né? E os meus filhos, eu tô criando os meus filhos, correndo atrás do melhor pra eles, como vocês estão vendo, né? Você sempre viu isso. Né? Então, eu prefiro mais a minha paz, a minha sanidade mental, né? Do que eu tá me estressando e tá, sei lá, gente, brigando, uma coisa e outra, não quero, tá bom? Mas eu faço, sim, a questão do meu divórcio. Então, na última audiência, eu vou falar com a juíza, né, e tal, vou dizer que não faço, eu não vou dizer que não faço questão, eu vou dizer que a minha prioridade é o meu divórcio, tá? Porque eu tô criando meus filhos, minha gente, né? O que eu posso dar a eles, eu dou. Todos os dias a gente almoça, janta, toma café. Se pôr uma sandália, eu vou lá e compro material escolar. Eu vou agora, já terça-feira, né? Pra, ou quarta, comprar os materiais. Quarta eu não vou, gente. Quarta eu não vou não, que eu vou viajar. Terça-feira, né? Ou terça ou sexta, não sei. Eu tenho que ir terça, porque quarta-feira inicia as aulas. Só que meus filhos só vão na quinta estudar, tá? Porque eu não vou estar aqui, minha gente. Eu vou viajar na quarta. Mas eu avisei na escola, tá? Que eles só iriam na quinta. E então, minha gente, ó, eu espero que dê muito certo dessa vez, que essa intimação seja algo bem decisivo, tá bom? E que o meu divórcio saia. E é isso, tá, gente? Muitos podem comentar que Jéssica, mas é uma obrigação, mas eu sei que é uma obrigação, só que no meu caso, depois de tudo que eu passei, que eu sei o que eu passei, Deus sabe também o que eu passei, eu não quero brigar, coisa de pensão. Eu só quero só o meu divórcio, tá? E é isso, gente, né? Eu também criei os meus filhos até agora, vai fazer 3 anos que eu estou separada. Eu acho que é isso, viu? Eu acho que se não for 3 anos, é 2 anos. Não, eu acho que é 2 anos mesmo que eu tô separada, né? Vai fazer em março que eu me separei, acho que é 2 anos.
E eu tô criando meus filhos, tô normal, tranquilo. E carro só chegou na minha vida pra somar, né? Eu recebo esse tipo de comentário, tá criando outra pessoa, você tá bancando, gente, já cansei de falar aqui, tá? Que eu estou com o Carlos tem um trabalho dele, gente, ele é churrasqueiro de um dos galetos aqui, bem conhecido da cidade, tá bom? Que é o Galeto São Luís. Ele trabalhava no Galeto São Luís, Galeto São Luís é assim. Ele tem vários lugares, tá? É tipo, é uma marca e vamos supor que eu quero abrir um galeto e eu quero usar o nome São Luís, Galeto São Luís. Então, eu tenho que pagar, né, pra pessoa daquela marca pra poder estar usando esse nome dele, entendeu? Mas tem pessoas que têm vários galetos por aqui e não é o São Luís, né? É usado da sua própria preferência, só que ele é um galeto bem conhecido, né, de credibilidade. Então, ele que trabalha lá. Aí ele trabalhava aqui mesmo, no centro da minha cidade, né, nesse galeto. Só que, gente, ele foi chamado, né, pra trabalhar em outro galeto, São Luís também, né? Só que é outro dono que tal, que paga também pra usar o nome. E aí ele começou no galeto aqui do Cruzeiro do Sul, né, que é aqui também, Rio Largo. E de lá, gente, o homem gostou tão do trabalho dele que chamou ele já pra outro. Ele já está trabalhando na cidade universitária, né, no que ele tem dois, no caso, esse novo patrão do meu namorado, né? Então, ele tem dois, aí o Carlos foi pra lá, pra o outro. Então, não tenho pressão de estar bancando. Ele, na verdade, ele só chegou na minha vida pra somar. Ele é mais novo, sim, eu falei. Mas idade, eu creio que não define maturidade. Estou tentando fazer um ano agora, dia 13 de fevereiro, tá? Que eu tô com o Carlos. Não me arrependo, ele me faz feliz. Meu filho gosta dele, respeito meus filhos. Os meus filhos ama estar com ele, gosta muito dele. Então, aqui não tem negócio de bancar, de coisa. Claro que eu boto as coisas na minha casa. É pra mim, minha gente, é pros meus filhos, é pra ele também. O que a gente tem hoje, a gente já conquistou muitas coisas juntos, tá? E é sobre isso, tá, gente? Eu tô tentando fazer um ano já. Não estou arrependida, como eu falei. É, pode dar certo, pode não dar certo. Todo mundo que é casado, tem relacionamento, está sujeito ao casamento dar certo ou não, tá bom? E a respeito da idade dele, no começo eu não queria. Mas, né, ele entrou na minha vida só pra somar, ele me faz feliz. É, espero que a gente continue sendo feliz, mas como eu digo, hoje, depois de tudo que eu passei, eu sou uma pessoa totalmente de mente aberta, minha gente. Se não dá certo, inclusive, eu não vou morrer, me acabar, tal, tal. Então, é isso, tá bom? E não banco ele nem nada não, tá, gente? Ele trabalha, ele me ajuda muito. Se a gente vai fazer as compras, a gente faz comprar metade meu, metade dele. Papel de luz, ele me ajuda, ele paga. Eu não tenho pra que tá vindo aqui, gente, ó, o Carlos pagou esse papel de luz. Gente, ó, o Carlos tá me dando tanto pras compras. O Carlos trouxe mistura, lanche com meus filhos. Isso é desnecessário fazer isso, é ridículo já, né, da minha parte. E tá fazendo isso até porque a gente não dá satisfação da nossa vida íntima a ninguém, né, verdade? Mas ele me ajuda muito, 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 viu? E é isso, tá, gente? Espero muito que agora esse divórcio flua, porque eu quero, meu jeito, o mais rápido possível assinar esse divórcio, tá bom? Esse papel pra me ficar livre, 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 né? E solteirinha, né? Na verdade. Mas é isso, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostou, deixa muito like, inscreva aqui no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo meu. Amo muito vocês. Obrigada por fazer parte dessa família, desse cantinho, que sem vocês não existiria, tá bom? Beijos. Tem novidades por aí, tá, gente? Próximo vídeo traz uma mega novidade pra vocês. Até o próximo vídeo. Fui.